Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas fiz questão de fazer essa filmagem aqui durante o dia, certo? Vamos ver se eu fico aqui até a noite para gravar o local, tá? Eu acredito que você já deve ter visto aí parte da estrada, certo? Eu achei que aqui seria muito maior, tá? Porque aqui foi um cemitério há muito tempo atrás da cidade, certo? Onde fecharam, venderam o local, tá? Eu acredito que lá ali embaixo, onde eu vou mostrar para vocês agora, certo? Tem uma certa parte de cerca fechada, até por respeito a quem foi enterrado lá, certo? Fiquei sabendo aí que o proprietário aqui, né? Eu vou estar indo ali, moro aqui perto, vou estar indo lá pedir autorização, porque tem uma cerca aqui, eu não posso entrar simplesmente para estar gravando assim, certo? Então é isso, pessoal, vou estar indo ali agora pedindo autorização, voltando, e para ver se eu consigo entrar ali, tendo uma comunicação com algo. Vou estar mostrando aqui para vocês e é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
com a proteção, tá? A hora que eu chegar lá no local, tá bem distante. Tá bem distante, certo? Cara, essa aqui não vai nem pra focar, mas tá bem lá, tá bem distante. São muitos carrapichos. Consegui autorização com o rapaz, gente boa, bacana. Agradeço muito, ok? E é isso, pessoal. Cara, é complicado. Eu tava pensando em descer por aqui, ó. Certo? Vou mostrar pra vocês aqui. Eu tava pensando em descer por aqui, ó. Mas olha isso, é fechado de carrapicho também. Cara, eu não sei. Olha isso, pessoal, ó. Cara, então, não tem como. Vou ter que ir cortando aqui. Cada mato desse verde aqui é muito carrapicho, ó. É horrível. E perigoso também aqui, tá, pessoal? Que é um lugar desconhecido e propício de muitos animais, certo? Até porque eu não conheço aqui a região. Então eu vou fazendo esse caminho aqui, dessa forma, certo? Vai encher de carrapicho isso aqui, sem dúvida, ó. Já começou, ó. Cara, eles furam, hein? Deixa eu começar isso aqui. Vou fazer aqui esse caminho aqui assim, pessoal, cortando. Seguindo reto aqui, depois vou quebrando conforme eu vejo a melhor parte aqui. Pra ir atravessando cada coluna dessa, ok? Vou olhar bem pro chão aqui porque não é legal, certo? Até porque o céu, o sol já tá se pondo, certo? E eu acredito, eu tô me aproximando aqui, certo? E eu acredito que até eu terminar a filmagem ali já escureceu. E não é legal. Tem buracos aqui, ó. Vendo, ó. Três animais, algo do tipo. Então, é um mato. Não é legal. Tá? Ficar esperto aqui com bichos aqui. Cara, a noite vai ser pior ainda. E o pior aqui dessas valetas aqui, ó. Que elas são fundas, ó. Cara, os carrapichos entram aqui em certos lugares, cara. E vai furando mesmo. Eu vou dar um toque aqui na câmera pra ver se ela tá gravando aqui, porque o visor dessa câmera aqui acaba escurecendo, certo? Aí, ó. Se o áudio estiver saindo um pouco abafado aí, pessoal, é porque a câmera tá com a proteção aqui, ok? Tá? Cara, cortar esse mato aqui não é legal. Sério mesmo, falar pra vocês, não é legal, é alto. Se faz buraco aqui essa parte. Esse que é o problema de cada carreador desse. E ainda tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cara, você é louco. Tá? Dá uma olhada aqui na câmera, que ela escurece, eu não sei. Isso, acho que ainda tá legal aí, tá? Não tem necessidade da lanterna ainda, certo? Eu devo estar mais ou menos aqui uns 100 metros agora de distância do local, certo? Não existe uma trilha que chegue até lá. Olha isso, pessoal, bacana, hein? Cara, agora já dá pra ver. Tô vendo que tem uma capela ali que já tá, um sarcófago ali que já tá destruído. Caiu um pedaço, porque é muito antigo. Isso aqui foi do começo da cidade, certo? Tem uma cerca ali, hein? Não, gente, tá passando. Vou me aproximar aqui agora dessa parte que acho que dá pra passar mais uma aqui, ó. Certo? Chegando aqui, opa,
senti algo aqui na perna, não é legal. É isso. Tirar alguns espinhos aqui, ó. Cara, acaba furando o dedo. Olha esse lado. Já tá ficando escuro, né, pessoal? Deixa eu ver aqui. Isso. Eu vou usar a lanterna aqui, certo? Pra os espinhos caírem dentro do coturno, que é horrível. Deixa eu ver como é que eu vou fazer o melhor lugar pra tá passando aqui, certo? Acho que tem uma parte baixa aqui de cerca, tá? O mato tudo amarelado, porque segundo as informações aqui do proprietário, a prefeitura vem aqui no local, certo? Vou confirmar aqui. A prefeitura vem aqui no local, certo? E faz essa limpeza. Eu acredito que deve passar veneno aqui, ok? Deixa eu ver a melhor parte aqui pra tá passando e aproximando ali do local, certo? Vou tá fazendo essa filmagem, vai ser essa única filmagem aqui no lugar. Por quê? Porque é muito distante, tá, pessoal? O local é muito distante, certo? Eu acredito que aqui vai ser uma única filmagem. Tem uma outra informação também, pessoal, tem um túmulo aqui, tá? O cara até só passou aqui na estrada de moto, ele me disse, certo? Eu vou estar tirando aqui o... Deixa eu tirar. Coisa aqui da câmera aqui, pessoal, tá? Tirando aqui, ó, tá? É o suporte. Deixa eu guardar aqui. Assim eu consigo falar melhor com vocês. Bom, o que acontece, pessoal? Outra coisa, deixa eu ver a bateria aqui. Tá legal. O que acontece, pessoal? Eu tava ali na estrada e pra não passar aqui de qualquer jeito, certo? Queria saber quem é o proprietário. Consegui conversar, peguei autorização. Estou aqui. Peguei informações sobre o rapaz que passou de moto ali, certo? Ele disse que aqui é um cemitério, mas iniciou-se aqui o cemitério. E depois foi fechado e deve existir aqui dentro da cidade aqui. Se eu não me engano, aqui o nome da cidade que é Fernandes, alguma coisa assim, esqueci agora, eu filmei a placa lá, ali da cidade, certo? Então é o seguinte, pessoal, teve até uma mulher que foi sepultada aqui no local, aonde os ossos dela já foram tirados daqui e levados para uma outra cidade. Mas existe sim pessoas aqui ainda sepultadas, certo? E é um cemitério que eu estou vendo aqui, pequeno, onde estou vendo algo, coisas aqui, sarcófagos. Eu vou estar entrando aqui, tentando uma comunicação com algo, certo? Apesar do mato alto, não é legal esse tipo de mato. Tem uma cerca aqui onde eu vou estar passando agora. E é isso, vão estar caindo pra dentro aí. Espero que o áudio dessa câmera esteja legal. Deixa eu ver se já por lanterna aqui vai ajudar. Cara, não tô tendo nem noção aqui se isso ajuda. Mas vou deixar acesa a lanterna, certo? Deixa eu ver aqui. É aqui mesmo. Os matos vão enroscando. Cara, olha isso. Ali não dá pra ver. Talvez tenha assim, olha lá. Tem. O chão parece ser alto, deve ser alguma coisa, né? Então eu peço licença aqui do local, certo? Deixa eu me aproximar aqui. Cara, tem muito mato, então não dá pra saber se eu tô pisando aqui em túmulos ou não, certo? Mas eu acredito que não, tá? Isso aqui com certeza é muito antigo. Pelo que eu tô vendo aqui, foi um japonês sepultado aqui, pessoal. Olha isso. Deixa eu ver se a câmera tá pegando legal aí pra vocês. Certo? Olha lá. Tá me aproximando ali. Aí também. Tá? Tá totalmente no mato aqui. Certo? Sempre dá uma olhada, um confere aqui na câmera, pra não perder nada, certo? Manter aqui a lanterna de testa aqui posicionada, ok? Com certeza, pessoal, tinha muito mais gente enterrada, as plaquinhas, ó, certo? Com certeza a numeração de plaquinhas, certo? Aonde, talvez, elevados na terra ali, como aquele ali, seria
um túmulo ou algo do tipo aqui, porque eu não tenho noção quantas pessoas foram sepultadas aqui no local, certo? Cara, olha isso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso. Tirar aqui a lanterna de testa, colocar aqui, certo? Vai ter clarinho lá dentro. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Aqui pelo jeito, ó. Eram dois lados, ó. Duas pessoas, certo? Aqui também tem outro, ok? Olha isso, ó. Tá? Colocar a câmera aqui pra mim poder colocar a lanterna de testa na testa novamente, certo? Segurar direito aqui a câmera pra não tampar o áudio. Vamos aproximar aqui desses outros lugares agora. Olhando ao chão aqui, tá, pessoal? Cara, é mato aqui, é horrível. Não sabe se tem algum animal aqui. Cara, não é legal. Os carrapichos ainda continuam furando. Eu acredito que essa câmera deve estar pegando um barulho aí, porque existe algo muito longe ali, certo? Mais outro túmulo aqui, ok? Outra coisa, pessoal, que o proprietário me passou, tá? Outra coisa que o proprietário me passou, é que ali, dentro daqueles sarcófagos ali, havia muita caixa de marimbondo, perigoso, tá? Elas atacavam quem vinha aqui, certo? Olha aqui, ó. Então, quer dizer, eu não vou passar aqui por cima, até porque eu não sei como tá isso aqui, pode ser que afunde. Então, eu vou cortar aqui pelo lado, dá pra passar por aqui, ó, certo? Uma placa aqui. Tem até velas que já foram queimadas ali, entendeu? Deixa eu ver aqui. Jerônimo, tal, tal, tal. Cara, não dá pra ler direito. Certo, eu não quero pisar aqui em cima. Vou tentar aproximar aqui, pessoal, mas acho que tá difícil de ler, né? 30/8/1880. 5/11/1933. Chico, hein? Você é louco? Mais aqui, ó, túmulos posicionados de uma forma diferenciada, tá? Ui, cara do céu, você é louco! Olha isso, ó. Falo pra vocês, cara. Buraco aqui ao lado, não é legal, tá? Peço licença aqui do local, certo? Aqui também é muito antigo. Tô tentando achar a data aqui. É uma placa de... Cara, impressionante. Isso com certeza é muito antigo. 1918. Cara, senti algo aqui no meu pé. Não é legal. Tô com o pé aqui em cima. Não é legal. Certo? Essa lanterna de testa aqui também. Ela não tá clareando muito. Vai ficar escuro aqui. Vai ficar ruim até pra voltar. Ali mais outro. Cara. E olha aqui, pessoal. Parece que tem um buraco ali. Opa, opa, opa. Olha isso.
pessoas foram enterradas, ó. Parece que tá escavado. Ok, pra mim entender o que eu tô filmando. Vou tá ligando o aparelho aqui agora, pessoal. Certo? Olha isso. Eu vou tá ligando aqui o aparelho aqui. Caso não pegue nada, ali também, tá? Mas eu tô ligando aqui o aparelho, deixa eu conferir aqui a câmera, pra ver que tá tudo ok, certo? É uma câmera muito pequena, vou tá ligando aqui o aparelho. Existe algo aqui nesse lugar, que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento, que se manifeste através desse aparelho? Existe algo que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Deixa eu clicar aqui na câmera que eu preciso ver se está gravando, se está legal. Como eu falei para vocês, ela escurece. Se comunique comigo nesse momento. Cara, que estranho. Sentindo um estilo como se o sol estivesse abrindo algo assim, pessoal. Ou coisa diferente nesse momento. Se comunique comigo nesse momento. Existe algo aqui? Opa, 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 opa. Cara, essa câmera ela desliga aqui a parte do visor dela. E eu não quero perder nada, ok, pessoal? Tá? Me aproximar um pouco mais aqui agora, certo? Cara, ainda tem muitos espinhos aqui agora, joar aqui, ó. Opa, parece que eu vi algo aqui. Eu vou me aproximar aqui, tá, pessoal? Se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação. Olha isso. Olha isso. Cara, que bacana. Isso, se comunique comigo. Existe algo aqui? Eu peço que você se comunique comigo nesse momento. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Impressionante. Deixa eu clicar aqui. A câmera escurece, como eu falo pra vocês. Eu não posso colocar o dedo aqui no alto-falante, no microfone aqui. Eu vou me aproximar aqui agora desse aqui. Certo? Ficar esperto com um buraco aqui, tá, pessoal? Isso, cara, dá uma olhada nisso. Você queira dizer algo pra mim nesse momento? Se comunique comigo, não tenha medo. Opa, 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 opa. E olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada. Cara, não posso perder nada disso. Cara, impressionante. Impressionante. Cara, impressionante a comunicação que o aparelho tá fazendo aqui. Pessoal, tá muito calor. Certo, ainda tá durante o dia, o sol está se pondo aqui. Mas a comunicação aqui no local é impressionante. E é isso, constado algo aqui pra vocês, tá?
Olha isso. Cara, impressão de ter visto algo ali. Pra vocês terem uma ideia. Tô falando com vocês que deu a impressão de ter visto algo ali. Segurando o aparelho aqui, tá, pessoal? Tô tentando ver se eu consigo pegar algo aqui no local, apesar que tá durante o dia, certo? Mexendo aqui. E olha isso, pessoal. Olha o aparelho. Mexendo aqui na lanterna pra ver se ajuda aqui. Tá? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Caramba, o aparelho. É isso. Entre em comunicação comigo. Diga algo pra mim. Existe algo aqui nesse lugar que possa estar entrando em comunicação comigo? Se manifeste agora. Meu nome é Ulysses Deadline. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara, impressionante, impressionante, pessoal. E olha o aparelho, olha o aparelho, olha o aparelho, cara, olha isso, cara, impressionante, cara, você é louco. Eu vou estar me afastando aqui, pessoal. Ok? E eu vou estar finalizando aqui, certo? Com certeza um dia eu volto aqui, tá, pessoal? Eu vou estar fazendo. Vou estar voltando aqui no local, certo? E é isso. Olha isso, ó. Aparelho arrepiando aqui no vermelho, tá? É impressionante, né? Tem muitos buracos aqui pelo lugar, pessoal. Não posso esperar escurecer muito, que olha como é que tá, ó. Certo? E essa lanterna de testa não é forte. E eu tenho um longo caminho pra voltar, não é legal. Beleza? É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Faz parte da vida em corações obscuras onde a luz de te encontra.
sobrenatural. Memória sobrenatural.